Incêndios de grandes proporções têm ocorrido em todo o estado de Rondônia. Só no primeiro semestre de 2024 foram cerca de 1800 focos de incêndio no estado, em comparação com os 1536 do ano passado. O aumento foi de quase 18%. As queimadas podem estar relacionadas com o um fenômeno climático conhecido como El Niño. Esse fenômeno envolve um aquecimento anormal do Oceano Pacífico. Em 2015 e no início de 2016, gerou consequências catastróficas por todo o mundo. Na Amazônia, ele gerou uma redução de chuvas e uma seca intensa em uma mata que normalmente é úmida, além de favorecer as queimadas propagadas por humanos. Em razão da alta das queimadas, a Promotoria de Justiça de Rolim de Moura promoveu um acordo entre o Corpo de Bombeiros Militar, a Secretaria de Meio Ambiente, entre outras instituições para a prevenção de incêndios. Conversamos com o comandante Lindonei do Corpo de Bombeiros de Rolim de Moura, que falou com a nossa equipe a respeito dessa parceria. Esse ano nós já tivemos bastante queimadas aqui na, na cidade e nós estamos aí com uma operação e nesse momento, nesse, nesses dias nós estamos fazendo aí um trabalho preventivo nós já abordamos mais de 900 pessoas né, em, em, é, falando sobre o, os males causados pela, pelas queimadas é, informando que as queimadas ela, ela é crime prevista em legislação específica e também sobre as multas que pode é, ser aplicada pelo, pela secretaria do meio ambiente caso eles Constatem é, essa, essa prática né, de queimada. E nós fomos acionados pelo Ministério Público, tanto nós do Bombeiro, quanto a Polícia Militar, é, a Secretaria do Meio Ambiente, eu não me lembro se teve mais algum órgão, mas para tratarmos justamente disso, para ver o que poderíamos fazer para minimizar e diminuir um pouco essas queimadas. E, e aí foi acordado que vai ser da seguinte forma: é, o corpo de bombeiros sempre que ele for acionado para é, combater algum incêndio em terreno baldio, é, nós vamos estar encaminhando a cópia de, dessa ocorrência, desse registro dessa ocorrência para a secretaria do meio ambiente e para o ministério público. E com base nesse, nesse registro nosso, eles vão, eles vão está emitindo a multa para o dono, para proprietário do terreno. Então, assim, a gente não tem interesse que ninguém seja multado. Então, nós é, aproveitamos essa oportunidade para pedir para os proprietários de terreno, que tem terreno sujo, que façam a limpeza da sua, do seu terreno para evitar é, complicações, evitar estar tá, tá recebendo multas aí, porque o Ministério Público ele vai cobrar do, do, da Secretaria do Meio Ambiente e eles vão ter que fazer isso aí. Então, é, quem tem seus terrenos... É, baldios com, com é, terreno sujo né então o que faça essa limpeza para evitar que outras pessoas cheguem e coloque coloque fogo e, a, e o dono do terreno seja multado